estamos conectados. E que haverá um dia que todos nós estaremos juntos diante do grande banquete de Jesus. Então não fiquem tristes. O que eu peço para vocês é que vocês permaneçam firmes na igreja, do lado dos bispos, honrando eles, né? Abençoando a vida deles. E que agora mais do que nunca eles precisam da ajuda de vocês. Amém? Então não é porque a gente está indo com um projeto que Deus, na verdade, a gente é covarde, a gente é medroso, às vezes a gente não quer ir para aquilo que Deus está direcionando para o nosso destino. Mas Deus nos empurrou para isso. Deus usou pessoas, nós estávamos orando há muito tempo. Deus moveu de uma maneira a nossa família para esse projeto. Não queremos levar ninguém de vocês. Não porque não amamos vocês. Porque nós não queremos ser conhecidos como alguém que rachou uma igreja. E os bispos são bênçãos. Eles precisam de vocês agora. Eu sei que Deus vai levantar vocês lá, vai abençoar a vida de vocês de uma maneira poderosa. A Bíblia diz que tudo há um tempo. Há um tempo determinado para todas as coisas. Há um tempo de plantar, há um tempo de comer. Há um tempo de sorrir, há um tempo de chorar. Mas nós precisamos estar conectados de verdade com Deus para ouvir a voz do Senhor. Não para ouvir a nossa voz, não para ouvir aquilo que a gente pensa, que a gente acha. Mas para ouvir a Deus. Quando você está conectado com Deus, você ouve a palavra de Deus e ela ministra o seu coração. Antes de orar, eu quero só deixar uma palavra para vocês. Quando nós estamos na presença de Deus, quando nós buscamos ao Senhor, Deus, Ele traz algo poderoso, que é o poder da informação. Se eu pudesse dar um tema a essa ministração, seria o poder da informação. Quando nós estamos conectados com os céus, Deus, Ele traz em nós a revelação dos seus projetos de livramentos e de restauração. Pode baixar um pouquinho, gente, por favor? Então, isso é muito sério. Estava meditando nessa palavra e nós vamos entender um pouco. Eu quero falar um pouco sobre a história de José. Gênesis 41, versículo 1 diz assim: e aconteceu que ao fim de 2 anos inteiro o faraó sonhou, e eis que estava em pé junto ao rio. E eis que subiu do rio 7 vacas formosas e à vista, e gordas e de carne, e pastavam no prado. E eis que subiu do rio, após elas, outras 7 vacas feias, à vista, magras. Bom, todos nós conhecemos esse texto. Conhecemos que José, ele teve uma história, né, de muita superação. Conhecemos que José era alguém que tinha conexão com os céus. José, ele ouvia Deus face a face. E por causa disso, José teve uma informação privilegiada. Deus levanta José para que ele pudesse não somente salvar a sua família, mas também para salvar toda a terra. E através da vida de José, a informação que só ele tinha, os magos não tinham, os feiticeiros não tinham, Deus deu essa informação direto para José. E José, conectado com Deus, traz essa informação para Faraó e livra a sua família, livra a sua vida e livra todo o Egito e toda a terra. Então, o poder da informação é muito poderoso. Nós precisamos de verdade estar conectado. Em 2 Reis, no capítulo... Perdão, 2 Reis, no capítulo 6, no versículo 8, diz assim: e o rei da Síria fazia guerra a Israel, e consultou com seus servos, dizendo: em tal lugar o meu acampamento. Mas o homem de Deus enviou ao rei de Israel, dizendo: guarda-te de passar por aquele lugar. Ou seja, nessa ocasião o rei da Síria estava se levantando para tentar destruir Israel. E a Bíblia vai dizer que o profeta diz manda um mensageiro falar para o rei, dizer: olha, não vá para esse lugar porque o rei da Síria vai te destruir. E a Bíblia diz que ele traz essa informação, e através dessa informação Israel é livrada da morte. Então nós vemos o poder da informação. Aqui o profeta, ele está conectado com Deus, e Deus traz para ele uma revelação de um reino inimigo que iria tirar a vida dos judeus. E por causa disso, toda a nação foi livre. Quando nós, queridos, estamos diante de Deus, conectado com os céus,
De verdade, Deus ele vai nos trazer informações. Informações para onde nós devemos ir, onde nós devemos caminhar, o que devemos fazer. Mais para frente aqui, Deus abre a visão através do profeta e diz para Geazi, que era aquele jovem que andava com Eliseu. E Eliseu, quando Geazi chega, mestre, estamos cercados pelo exército inimigo. Eles vão nos matar, eles vão nos consumir. E aí Eliseu, tranquilo, em paz, vira para aquele Geazi e fala assim, Geazi, mais são os que estão conosco do que aqueles que estão lá fora. E aí o profeta faz uma oração e fala assim, Senhor, abra os olhos de Geazi, para que eles vejam quem está conosco. E a Bíblia diz que naquele momento Geazi abre os olhos, aquele menino que estava com medo, em pânico, em choque, porque havia um grande exército, agora ele começa a ver um exército inumerável de anjos de guerra naquele lugar. Então aquele menino que agora estava com medo, franzino, ele ergue o peito, estufa o peito e fala, agora pode vir, porque eu sei quem está comigo. Olha só, uma visão ele estava abaixo, mas agora, em outro momento, ele está totalmente confiante, porque ele sabia que ele estava com ele. Esse é o poder da informação, querido. Quando nós estamos conectados com os céus, quando Deus está, nós estamos alinhados com o Senhor, nós podemos passar um tempo, sim, estar desconectado, longe da presença de Deus. Mas se você estiver conectado, Deus vai te trazer informações, Deus vai te conectar com os céus e Ele vai te dar uma direção, um caminho. Então nós não podemos andar por aquilo que eu penso, por aquilo que eu acho. Eu tenho que estar conectado com os céus para que a informação venha e Deus fale, filho, continue avançando. Filho, não vá para a direita nem para a esquerda. Filho, tome essa decisão. Então Deus, eu tenho certeza que já ministrou o coração de cada um para que vocês pudessem ter essa conexão com Deus e Deus te falar para onde você deve ir, para o que você deve fazer. Então esse momento é de vocês estarem conectados com os céus e saber que vocês precisam agora estar conectado com os bispos dessa igreja, falando para eles, ó, nós estamos juntos, nós vamos estar aqui do seu lado para ajudar vocês. Os pastores estão saindo, mas outros estão aqui dentro para fazer a diferença. Deus vai trazer informação para vocês. Aquilo que vocês devem fazer, a atitude que vocês devem tomar, aquilo que vocês devem, a partir de agora, estar alinhado com os céus. Não façam aquilo que o homem diz ou aquilo que eu digo, mas faça aquilo que o Espírito de Deus já ministrou ao coração de vocês. Então esteja conectado com os céus. Os céus vão te dar informação daquilo que você vai poder fazer. Eu não tomo uma decisão baseada naquilo que eu penso ou que eu acho, mas eu tomo uma decisão quando os céus se conectou a mim, porque a Bíblia diz assim, ó, aquilo que eu ligar na terra será ligado nos céus, mas aquilo que eu desligar na terra também será desligado nos céus. Então quando eu estou conectado, eu estou ligado, os céus estão me mandando informações para que eu possa livrar a minha casa, a minha família, para que eu possa, sabe, desatar uma faculdade que estava parada, uma firma que estava enterrada, sonho, um projeto, não importa qual o projeto que tenha sido enterrado, mas se você está conectado, Deus vai te dar essa informação. Filho, filha, faça dessa maneira, porque eu te ajudarei. Glória a Deus. Aleluia. Eu mudarei o cenário, eu mudarei o quadro, eu mudarei a história. Então, queridos, o mais importante de tudo é estarmos conectados com os céus. Amém. O Senhor te trará informações poderosas, que livrará sua casa, sua família de toda a guerra, de toda a palavra humana, de todo espírito de vergonha. Então eu quero dizer para vocês aqui, em nome de Jesus, vocês são meus irmãos, estamos conectados na videira. Independente de nós não estarmos mais na igreja, estaremos conectados para o resto da eternidade. Nada poderá nos paralisar, a Deus. Nada vai poder nos impedir de estarmos ligados, conectados, de se amar e dizer, ei, independente do lugar onde eu esteja, eu estarei conectado com o meu irmão, conectado com a minha irmã, sabe, alinhados com os céus. Porque nos céus, querido, não haverá placa, no céu não haverá denominações, no céu haverá um povo lavado e remido no sangue do Cordeiro. Lá no céu só haverá adoração, adoradores conectados com os céus. Eu sei que é difícil para nós que estamos indo também, é difícil porque nós estamos deixando uma casa que nós amamos, né? Homens de Deus, mulheres, pastores, amigos, discípulos, né? Os bispos. E isso, lógico, nos fere também, mas só que é um tempo. E nós precisamos entender quando Deus está falando, avança, não para, continua. Porque o reino não pode ser paralisado
por minha causa. Eu sei que cada um de vocês, ponha isso no coração de vocês. Deus tem um povo, Deus tem uma nação, Deus tem uma geração. Deus tem famílias que vão vir através de vocês. Jesus vai trazer pessoas que vão se conectar a vocês, que vão estar alinhado a vocês. E vocês serão um canal, agente de Deus, para mudar e trazer transformação, para mudar a história, para trazer destinos poderosos para famílias. Não importa o que o inimigo possa falar ao seu coração, mas você é uma ponte de Deus para uma família que está morrendo e precisando de Jesus. Amém. Nós somos agentes do Senhor, pontes. Nós somos, sabe, que vão dar acesso para eles saírem de um lugar de trevas para um lugar de luz, para um lugar de restauração. Amém. Então, eu louvo a Deus pela vida de vocês, eu louvo a Deus pelo tempo que eu passei pela fonte, pela vida dos bispos, né, que eu aprendi, cresci muito. Quero que Deus continue honrando, abençoando eles, né, de maneira poderosa, mas estejam conectados com eles agora. Mais do que nunca, se ajunte aos bispos de uma maneira sobrenatural, porque eles vão precisar de vocês. Deus está trazendo um povo para a gente, e eu sei que um povo que está precisando de ajuda. Tem muitos discípulos aqui, amigos, de verdade, que caminharam com a gente, que vão continuar caminhando. E que hoje eu vejo o que Deus fez. Olha quantas famílias. Não porque eu e minha esposa somos melhor, minha família, não. É porque Deus nos deu esse presente de famílias, de lares. Eu posso louvar a Deus por cada um que está aqui. Cada um que nós pudemos cuidar. Cada um que nós pudemos orientar, discipular, mostrar o caminho. E hoje estão firmes em pés diante da presença do Pai. E isso para mim não tem preço. Dinheiro nenhum do mundo vai pagar o que Deus fez. Continua fazendo. Quero dizer para vocês que estou feliz, emocionado, não triste, mas feliz, porque Deus está fazendo. Então, queridos, guarde no seu coração a minha família. Eu peço as orações de vocês e vamos estar conectados. Os céus vão te dar informações poderosas. Jesus vai trazer para vocês coisas maravilhosas. Independente de nós estarmos na fonte ou não, vocês são a nossa família. Amém. Vocês são presente dos céus para nós. Eu louvo a Deus. Eu queria que outros estivessem aqui, mas não dá para trazer todo mundo. Mas aquele que estiver vendo esse vídeo, querido, eu quero dizer para você, em nome de Jesus, seja conectado com os céus para Deus te dar informações. Nós somos uma família em Cristo. Deus mudará o cenário e o quadro da sua história, porque você tem sido fiel a um propósito, não meu, mas dos céus. Amém? Amém. E Deus abençoe. Nós vamos orar agora. Vamos adorar o Senhor. Amém?